Aqui é Miudinho de Jambi Boy, o Rafael Crispim Bezerra, morador do Conjunto Vila Nova Esperança. É, gramado do CIMEI Boa Vista, cortado e arroçado. Está tudo baixo. Agradeço aí a Secretaria Municipal de Arroçamento e Limpeza de Curitiba, Paraná. Agradeço também ao prefeito Rafael Greca Macedo, como também ao vereador Beto Moraes, pela força e pela atenção. Agradeço também à Prefeitura Municipal de Curitiba, por compreender e ajudar essa região aqui do Atuba. Mais uma vez agradeço. E Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Aqui é Miltinho Jambi Boy, Arena Jovem, Tintim 1, Pastor André Radai. Então é isso aí, galera. Mato cortado, arroçado, grama baixa. Agora evita de qualquer pessoa que vem de outro bairro aprontar e incomodar os vizinhos. Então, sou um tipo de pessoa prestativa. Não sou presidente do bairro, mas aos que se dizem presidente do bairro, eu estou há 8 anos fazendo serviço aqui no conjunto, na vila, no Asa Branca, no Tabajara. Vocês não fizeram nada, foi eu que fiz. Aqui é Rafael Crispim Bezerra, Mindinho, Jambi Boy. Ajudando o próximo como a si mesmo. Deus abençoe a todos. E aqui é a verdade. Valeu, salve!